walk in my flim. I walk in my flim. A woman is not and you know me. You know and you know I'm the flim. So pop again, no. As definições de vírus foram atualizadas. Hey, I can't know. I didn't know I'm a flim. Já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou.